assim sem avisar, sem pedir licença, o dia clareou. Lá fora num instante, o mundo muda assim sem me falar. Mas eu não mudo tão fácil assim, só se for domingo. Nem vou sair pra ver, lá fora deve ser segunda-feira. Na minha rua pra distrair meu universo em desencanto. Espero por aqui, vem me chamar. Mande uma carta ou um sinal, só se for domingo. Nem vou sair pra ver, fora deve ser segunda-feira. Para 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 para. A banda Transmissor combina sonoridades de rock contemporâneo com o Clube da Esquina. O grande barato de acompanhar o show deles é perceber a versatilidade dos músicos. É comum ver os integrantes se revezarem nos instrumentos enquanto o repertório varia no palco. Thiago, por exemplo, além de cantar, transita entre violão, baixo e piano. Nos discos da banda é fácil perceber essa constante troca. Em nacional, isso também é notado na forma de parcerias com outros talentos daqui e de fora do país. Então, galera, por que essa troca de instrumentos no palco? Acontece também na hora de gravar, no estúdio? Acontece. Essa troca vem do processo que a gente desenvolveu no começo da banda, que deu até nome para o primeiro CD. Sociedade do Crivo Mútuo era exatamente esse encontro de artistas, no caso, os músicos da banda, com outros artistas que eventualmente eram amigos e faziam parte dessa mesma galera, para a gente poder desenvolver trabalhos juntos e se criticar sem problemas de ego. Então a gente partia da premissa que a gente queria fazer um negócio legal, chegar num bem comum maior. Isso era a Sociedade do Crivo Mútuo. E aí, o negócio de não estar confortável, na situação confortável, que é aquela que você sempre teve a vida inteira, de fazer o que você já sabe ou o que você está acostumado a fazer, era uma coisa que a gente estava tentando evitar. E aí aconteceu isso, a gente começar a compor músicas no piano, aí o Léo pegava o baixo, né, que não é o instrumento dele, e vice-versa. Isso foi acontecendo naturalmente. Então, essa formação, normalmente, acontece de forma espontânea. Na hora que a gente está fazendo a música, às vezes eu faço uma música no piano, o Léo pega o instrumento, ou então o Léo faz uma música no piano, aí eu já vou pro violão e assim é que acontece. É bem aleatório, também depende, na hora do ensaio, de onde você estiver sentado, se você já tiver com o baixo na mão e alguém te apresenta uma música e fala, já tô aqui, então peraí, você tá tocando, então... O cara fala assim, eu tenho uma ideia, e aconteceu de você estar com um chucalho na mão, então você é o cara do chucalho. Se fizer uma ideia boa, o chucalho é seu. Bacana. Três de vocês cantam, né? Você, a Jennifer e o Léo. Mas tem algum, assim, na banda, sei lá, vocês têm esse julgamento próprio de achar que um de vocês três canta melhor que o outro? Sim, com certeza. Eu acho que o cara que
canta melhor na banda é o Pedro. Só que como ele tá tocando bateria, ele não cantou no disco ainda. A gente deixou ele cantar pra não ofuscar demais. Tá vendo? Porque a gente já vem desenvolvendo o trabalho de vocal aí, já tem 5 anos, e o cara ia chegar abalando. Então... Ia chegar pagando de Dave Grohl na pois banda. Pois é, né? Eu tô esperando esse trabalho dele aí, daqui a pouco. Só não quero morrer pra ele ter que fazer a banda solo dele, né? Mas verdade, mas aqui as parcerias. Sei que você é parceiro pra caramba do Vanderly, né? É, como é que foram as parcerias? Pra esse disco, teve tanta parceria igual teve no Sociedade do Crivo Mútuo? Ou foi diferente? Como é que é? Acho que nesse teve mais, na verdade. Teve mais, né? Teve letra do Helder, que é um amigo nosso, Helder Lima, né? Teve letra do Vanderly. É, não teve letra do César, mas tem uma música, né? Sus, que vai sair também no próximo. César Maurício, que é letrista do... Que ele fez no primeiro do... É, parceiro do Lô, do Samuel, do Skank. Cara, super bacana também. Não entrou essa música, porque esse disco era até maior. Na verdade, a gente gravou mais música do que saiu realmente. A gente vai eventualmente lançar isso também. Agora, o esquema do Vander foi para celebrar uma amizade que a gente já tem há anos. Eu toco com ele aí na estrada, tem 4 anos para mais. E a gente acabou se tornando amigo e a gente sempre conversou muito sobre música e surgiu essa oportunidade da gente fazer uma parceria para esse disco e ele prontamente atendeu. E tem essa ponte de Los Angeles que não morreu ainda, né? Que são alguns amigos. Lá tem um cara que chama Josh Rifkin, que ele é um amigo meu, assim, um amigo de todo mundo, que gravou no primeiro disco e agora gravou de novo também. E além desse amigo, tem um outro amigo que é o James, que é guitarrista do Maroon 5 e acabou participando também de uma música nossa, que é a música que o Thiago fez com o Vanderly. Fez as guitarras, né, na música e tal. Foi bem, bem legal, a gente ficou felizão, assim. Foi ótimo. Só pra lembrar, essa ponte de Los Angeles que você citou aí, ela vem de tempos anteriores ainda à banda, né? A banda Transmissor. Vem da época de Udora, da época de Diesel. Isso. Também, né? É que a coisa toda começou lá também, né? Quando a onda do Udora já tava acabando, assim, a gente já tava com esse projeto na cabeça e começamos lá. E até a gente se apresentou lá algumas vezes, eu e o Thiago só. E foi numa dessas que a gente estreitou mais a amizade que eu tinha com o James e tal, que ele curte música brasileira pra caramba. E daí fomos só trocando mais ideias. Entendi. O Dora tava no fim com a gente, né? Porque a banda tá aí ainda. Vão lançar o disco agora em dezembro. Exato. A banda tá do caralho. Tá com um disco novo que é bom. Eu escutei, Gustavo foi lá em casa outro dia, me mostrou e foi maravilhoso. Assim. Mas pra gente, na época, a gente já tava, né, em outra onda. Então. É, já tava acabando o nosso ciclo. Tá certo. Vamos ouvir mais um então? Fazer o ano inteiro uma canção para te dar, pra você cantar no chuveiro e sempre se lembrar de mim. Anjo de tinta no cabelo e numa noite de olhar azul. Quis te seguir o mundo inteiro. Você faz, que falta você me fez, e o vazio que me dá essa falta de você. Que falta você faz, que falta você me fez, e o vazio que me dá. Se o que é real não me pertence, o teu sentido será meu. E o seu amor morno e prudente. E antes que amanhã desperte, se debruce na janela. A nossa história se despede e nos convida para a festa. Que falta você faz, que falta você me fez, e o vazio que me dá,
essa falta de você. Que falta você faz? Que falta você me fez? E o vazio que me dá? Você faz, que falta você me fez, e o vazio que me dá essa falta de você. Que falta você faz, que falta você me fez, e o vazio que me dá. Bacana demais. Tiago, Léo, muito obrigado pela presença. Boa sorte aí no lançamento do disco. Obrigado. Espero que vocês tenham muito mais sucesso do que tiveram na Sociedade do Crivo Mútuo. Mas obrigado, agora, obrigado mesmo. Só pra deixar bem frisado aqui, hoje vocês tocam, né? Hoje à noite, o lançamento no 104, Espaço 104, que fica ali na frente da Praça da Estação, a partir das 10h30 da noite. Lembrando que tem um estacionamento conveniado e... os ingressos a inteira R$20, a gente vai estar vendendo os discos novos, lançamento, né? Então, pela primeira vez, vistos, é isso aí, estamos esperando todo mundo lá. O Espaço Cult de hoje chega ao fim, não perca a reprise do programa às 8h30 da noite. Participe conosco e envie sugestões mandando um e-mail para espaçopuc@pucminas.br e não deixe de acessar também nossas redes sociais. Obrigado pela companhia e até o próximo encontro. Já não passo o tempo sem contar. Janeiro tudo fora de lugar. Fevereiro é só escombros. Março, março, gasto eu não me acho. Mas eu vou tentar em outro lugar. Abriu o peito.